Eu pergunto pra Morgana, adoro. Então, você quer verdade ou desafio? Eu quero verdade, porque eu sou uma pessoa que joga logo tudo na lata mesmo. É verdade que você foi obrigada a convidar a Jennifer pra passar as férias com a gente? Júlia, caraca, não tinha pergunta pior, não? Essa foi boa. Adorei. Sim, é verdade. Eu fui obrigada a chamar a Jennifer pra vir aqui passar as férias com a gente. Pronto, falei. Então vamos ver se tá falando a verdade mesmo. Ô, caraca, hein? Tu é papo mesmo. Verdade. Agora eu vou perguntar pra Isabela. Se eu quero ver o circo, vai pegar é fogo, adoro. Cala a boca, Júlia. Você vai arrumar a ideia da Isabela parar de brincar. É isso que você quer? Estragar nossas férias? É verdade que o Michael te traiu e você não contou isso pra ninguém? E pera. Tem mais uma perguntinha. E é verdade também que você não sabe nem com quem foi que ele te traiu? Ai, Jennifer, pelo amor de Deus, né? Você só pode estar de brincadeira com a minha cara. Meninas, foi mal, mas eu não quero mais brincar. Ela não tem limites, cara. Ela não muda. Eu tô fora. Brinquem vocês aí. Ai, eu odeio gente que não sabe brincar. Se for assim, nem participa da brincadeira. Pois é, eu odeio gente que não tem senso. Vou te contar. Pois é, Jennifer, é super desnecessário isso que você fez. Ela tá certa, você nunca muda esse seu jeito babaca de ser, né? Ai, que infantilidade. Ei, você tá a fim de conversar? Olha, Morgana, eu sou sua amiga e eu entendo que você não tem culpa de nada disso que tá acontecendo, mas é uma coisa minha, sabe? Eu não posso ficar no mesmo ambiente que essa menina. Foi mal, mas eu vou embora. Não, você não vai embora, você tá ficando maluca? Quem tem que ir embora é ela. Você é minha amiga, você é minha convidada. Cara, olha só, espera só até amanhã, me dá só mais um dia. Eu vou tentar resolver isso. Se caso eu não consiga, aí eu deixo você ir embora. Mas por favor, não vamos estragar nossas férias. Me dá só um diazinho, eu vou conseguir resolver isso. Tá bom, eu vou ficar aqui por você. Eu confio em você, sabe? Mas se amanhã ela não melhorar e ela continuar me provocando, eu vou embora, Morgana. Desculpa, mas eu não vou ter como continuar aqui. Você consegue me entender? Claro, eu entendo. Você não tá errada. Ela realmente é uma chata, insuportável. Mas me fala, essa história da traição é realmente verdade, Isabela? Sim, é verdade. Eu não contei porque eu fiquei morrendo de vergonha. É muito humilhante. Isabela, você sabe que você pode contar comigo pro que der e vier. Você pode me contar tudo o que tá acontecendo na sua vida. Eu sou sua amiga, eu me importo com você, sabe? Mas olha, a gente vai descobrir quem foi essa menina e a gente vai dar uma surra nela. O que que você acha? Não precisa, Morgana. Olha, deixa isso pra lá, tá? Obrigada, mas não precisa, sério. Que? Como assim? Não, Isabela, a gente tem que dar um jeito nisso. Tem alguma coisa de errado. Isso não tá certo. Uma menina foi lá, deu em cima do seu namorado, ele te traiu e isso tá acabando com você. Não, a gente tem que dar um jeito nisso, pelo amor de Deus. Não precisa. É sério, por favor, vamos mudar de assunto. Isabela, a gente tem que dar um jeito nela e nele também, porque ele foi um canalha. Por que que você não quer? Por que que você não tá a fim de dar um jeito nisso? Você não é assim. Ai, Morgana. Foi porque ele me traiu com a Jennifer. Tá satisfeita? Quê? Com a Jennifer? A Jennifer que tá aqui? Sim, ele me traiu com ela. E pelo jeito deve ter sido muito bom. Porque desde aquele dia, ele me trata super estranho. Ele não quer nem ficar perto de mim, ele nem encosta em mim direito. Parece que eu tenho alguma doença transmissível. Isabela, não tô conseguindo acreditar nisso. É sério mesmo? Essa garota não vale nada, ela é uma falsa. Por que você não me contou isso antes? Se eu soubesse, ela nem tava pisando os pés aqui na minha casa. Eu tinha falado com minha mãe. Eu não vou aceitar isso. Claro que não. Eu vou mandar ela embora da minha casa agora. Você fica aqui que eu vou lá agora despachar ela daqui. Eu não quero gente assim na minha casa. Júlia, sai de perto dessa garota agora. Ela é uma fingida. Pô, eu sei que ela não vale nada, cara, mas eu prefiro ficar do ladinho dela, bem pertinho, porque aí eu vou fingir que eu tô querendo matar um mosquitinho que tá passando e dou-lhe um tapa na cara dela. Não, não é isso. Sabe por que ela perguntou aquela coisa ridícula pra Isabela? Porque foi ela mesma que seduziu o Michael e o Michael traiu a Isabela com ela. Espera, isso é sério mesmo? Pô, cara, tu ficou maluca? A Isabela tá sofrendo pra careca por causa do babaca do Michael e você também tem parte nisso. Já devia saber. Tu não vale nada mesmo, hein? Ai, gente, pra que tanta palhaçada? Eu, hein? Que bobeira. Vocês sabem muito bem que eu sou muito mais bonita e muito mais atraente do que a Isabela, né? Os garotos daquela escola babam por mim. E o Michael era só um mais desses que tava a fim de ficar comigo. E eu fui lá e peguei. Não é esse o caso, você estragou um relacionamento de anos, Jennifer. Você tem noção do que é isso? Eu tenho noção disso, óbvio que eu tenho, não sou retardada. Mas sabe, eu não me importo mesmo, não é comigo? Nossa, você é realmente uma pessoa de alma podre mesmo, né, cara? Pô,
Que nojo, que desgosto de você, cara, na moral. Quer saber de uma coisa, meninas? Vambora daqui. Eu não tenho nem mais clima de ficar aqui nessa casa depois dessa palhaçada toda. Vambora, Isabela. Vambora, Júlia, vambora. Vamos, com todo prazer. Não aguento mais ficar aqui respirando o mesmo ar que ela. Ninguém vai pra lugar nenhum, vocês vão ficar bem aqui, juntinho comigo, passando as férias. Até porque se vocês forem embora, coisa que não vai acontecer, mas se vocês forem embora, eu alcanço vocês. E qual foi? Tá maluca, garoto? Não vem querer me barrear, não. Malucas vão ser vocês se saírem dessa casa. Vai, vamos conversar, gente. Eu prometo que eu vou ser super amigável.